Fala, jovens! Aqui é o canal de Play, mais uma vez aqui com esse game incrível, Aura Kingdom Mobile. Dessa vez eu estou aqui para mostrar para vocês uma coisa bem interessante. O que acontece quando você fica muito tempo sem logar, galera? Estou aqui no servidor Cotonoha. Esse char aqui deve ter na faixa de 20, 25 dias que eu não logo. E eu vou mostrar para vocês o que que acontece. Mas antes de mais nada, eu gostaria de pedir a você que não é inscrito no canal, que se inscreva e ative as notificações. Galera, estamos quase chegando aí a 1000 inscritos e é muito importante que você se inscreva. Sem mais delongas, vamos começar o vídeo aqui. Vamos lá ver o que acontece. Tem aí mais de 20 dias que eu não logo nesse char. Vamos ver. E tá lá, galera! Depois aí de 22 dias sem entrar, eu vou ganhar aqui 110 materiais de refino, alguns cristais de Aidon e mais armas. Olha, armadura, se não me engano, até a arma, galera. Até a arma roxa. Vou tentar pegar o do máximo aqui, que se não me engano eu já deixei aqui uns cristais, umas gemas. Que aí eu vou aumentar aqui 250% esse ganho, vamos lá. Vai dar certo. E deu, galera. Subiu level também, dois levels aí de cara. Vamos ver o que mais que eu ganhei aqui. Que nem eu falei com você, veio... Infelizmente não veio de arma, mas dependendo do tempo que se você ficasse offline ia vir de arma também. Que é isso aqui? Nem sei. Lucky Pearl, Mr. Opal Fallen Game, nem sei que é isso. Ah, é a antiga lá, né, galera? Deve ter mudado alguma coisa. Vamos abrir isso aqui. Olha o tanto de cristal de Aidon que eu ganhei, galera, ó. Olha isso, tá abrindo ainda, velho. Nossa! Quase 3 mil cristais de Aidon. Vamos abrir agora os itens aqui, né? Transferir. O que mais que tem aqui pra gente brincar? Temos aqui todos os itens, né? Vamos usar todos aqui. Como é que é? Deixa eu ver. 54, o meu aqui é... 59, então não é melhor não. Então vai ser aqui de baixo também não é melhor. A luva precisa. É, equipar a luva. Os dois de ataque, será que vale a pena? Eu vou deixar esse belt guardado aqui e vou reciclar o resto. Confirmar. Deixa o belt aí pra eu pensar em alguma coisa depois. Reciclando aqui. Então, galera... Agora vamos utilizar aqui esses. Fortificar a arma aqui, ó. Vê se dá pra pôr ela no máximo. Só pra brincadeira mesmo. Nem uso essa conta muito. Ah, ela já tá no máximo, então não tem pra quê. Sacanagem. Ah, tem o de arma sim, ó. Falei que não tinha, mas tem, ó. Vamos já transferir aqui. E também o de minha arma principal, que seria essa daqui, né, galera? Vamos reciclar isso aqui também. Que isso, galera? Arma e. Ganhei a porra toda. E é isso aí, velho. Então vamos. Ué, não reciclei. Ah, tá. Eu reciclei. Viagem. Agora vamos fortificar isso aqui. Vai pro level 37. Vou colocar tudo aqui mesmo, galera. Mas vocês viram ali. Mais de 100 cristais de fortificação. Mais de quase 3 mil cristais de Aidon, né? Vou mexer com meus Aidons aqui, né? Vamos brincar com ele aqui também. Isso aqui já dá pra upar. Não tava nem precisando, isso aqui não tem nada a ver com o que eu ganhei agora não. Mas vamos upar esse ídolo aqui, provavelmente pros level 56, galera. E mais isso aqui também. Então, galera, é isso que eu queria mostrar pra vocês. Se você parou de jogar aí há uns dias, talvez agora seja a oportunidade de você voltar a jogar. Pode entrar no meu canal e conferir meu último vídeo. Acabou de atualizar, são coisas bem interessantes aí. Então não deixem de conferir também e vamos jogar. Muito obrigado, galera, que assistiu até aqui. Até a próxima. Tchau!